The News 2 is an international foreign news agency bringing news to your doorstep with main office in New York, USA, and office in Brazil and other countries. Our objective is to provide you with the best quality news either by photos or videos. We are always in need of good and creative photographers and reporters. And if you think you fit this description, then register on our site and leave the rest with us. The News 2. News at your doorstep. Hello, my name is Neil Ford. I'm the editor-in-chief of the News 2 Worldwide, and I'm based here in New York City. And also, I'll be reporting live for you, bringing you the latest news from all over the world. Just for the News 2, stay tuned as we go on television. God bless you all. Have a wonderful day. Hello, my name is Lorena Campos. I speak from São Paulo, and I will coordinate the News 2 international team from New York. I will see you soon. My name is Sabrina, and I will be your anchor at the News 2 New York. Eu sou José Donelli, correspondente da The News 2, e estou na Itália com as notícias mais importantes. Meu nome é Nadi Castillo e sou periodista de Lima, Peru. Estarei cobrindo os hechos mais importantes de meu país para The News 2. Olá, meu nome é Néstor Romero, sou periodista, atualmente vivo em Lima, Peru. Soy de Venezuela y estoy en esta ciudad cubriendo las incidencias para TheNews2.com de todo lo que sucede en Venezuela y en Perú. Hey guys, how are you? I hope you're very well. I'm Eric Hinojosa, correspondent of News 2 from Chile. Here we're going to talk so much different topics to you, and I appreciate every moment when we can talk about facts in the world. Bye-bye. Hello guys, this is Mira speaking live from Egypt. I'll be covering all the news, all the updates that will be up to the News 2 TV. Stay tuned and stay safe as well. Meu nome é Leonardo Vieira, sou coordenador de fotografia e pautas da The News 2 Global. Olá pessoal, eu sou Liliana Gonçalves, jornalista e diretora da Up TV Web Channel, e vim convidar vocês a participar desse novo projeto The News 2, onde aqui você vai encontrar informação, novidades e muitas notícias do mundo inteiro. Fica com a gente, Up TV Web Channel. Hi everyone, we are starting our TV show, The News 2 News at your doorstep. I'm Sabrina Souza and this is Liliana. Olá, oi, Sabrina, Liliana. Tudo bem? Bom, tudo nós temos bem? Aqui mais um programa The News 2, nós estamos hoje na nossa 15ª edição já, que bacana, né? A gente está aí só evoluindo, só crescendo, trazendo cada vez mais informação para vocês, notícias aí sempre de últimas notícias do Brasil, do mundo, enfim, é muito legal, a gente está aqui muito feliz toda semana, a partir das 13 horas aqui, sempre preparando as melhores notícias para vocês, né? Para que vocês estejam sempre antenados, conectados com o mundo, né, Sabrina? Exatamente. Gente, assiste a gente, curte lá, vai na página da Up TV, vai no YouTube, vai lá dar um joinha pra gente, vai lá deixar um comentário, vai lá também contar alguma história, né? De repente a gente traz você aqui pro nosso programa. Não é mesmo? A gente está muito feliz e muito satisfeita com nossos resultados aqui e muito feliz em trazer notícias do mundo inteiro para vocês. O mais legal, né, Sabrina, é que a gente está aí no mundo inteiro. Temos mais de 15 correspondentes internacionais, em diversos países, em diversas línguas. E aí sempre trazendo coisas assim, importantíssimas, né? Cultura, a parte política, economia, esporte, lazer, educação. Nossa, a gente já teve vários entrevistados importantes aqui. Enfim, o Nila, nosso editor-chefe em Nova York, sempre trazendo as notícias de primeira mão para a gente. Enfim, estamos trabalhando muito para esse programa crescer cada vez mais. E você pode participar como? Você pode mandar sugestões de pauta, vocês podem mandar sugestões de entrevistas internacionais, você pode também colaborar participando como nosso parceiro aqui do programa. Enfim, a gente está aqui de braços abertos para vocês. Exatamente, sempre bem-vindos. E vamos começar. Vamos lá, agora com você, Sabrina. Notícias internacionais. Let's go to our first news from USA. Coney Island is back.
As the city continues to witness hot weather, people use the opportunity to visit Coney Island Beach of Brooklyn, enjoying the heat, parks, food, music, and of course, the beach weather. Some brought their own tents. There are many kids seen at the beach as they are on holidays, and the presence of policemen and beach guards bring a kind of security relief to the bathers. Our credits for the image to Neifot the News too. So funny, the imagines. Congratulations for all New Yorkers. Okay, let's go to our next news. Bastille Day, New York style. A melange of New Yorkers and members of the local French community gathered to celebrate Bastille Day on Thursday. By listening to French jazz and DJ disco tunes synchronized to clips from well-known works of the French cinema, with occasional subdued waves of the French nation tricolor, the tapped celebration gave way to a memorably hot, moonlit, and windless night as the audience viewed a well-known French film about a young woman spurned in love and her duchy. This New World 2021 Bastille Day commemoration was neither authentically French nor indelibly Manhattan. It was simply idiosyncratic. We're very thankful to Julia Mineva, the news too. Season 7 ABB New York City Formula E Prix World Championship. The Season 7 ABB New York City E Prix took place in Brooklyn from the 12th to 11th of July, with many drivers after last year absence because of COVID-19. Formula E World Championships is a single-seater motorsport championship for electric cars. The series was conceived in 2011 in Paris by FIA President Jean Todt and Spanish businessman Alejandro Agagi, who is also the current chairman of Formula E Holdings.
We are thankful to José Francisco, the news too. Let's go to a break, and after that, Brazilian news. Isso mesmo, agora nós teremos um breve intervalo. Rapidinho a gente volta com mais notícias nacionais. Aguardem. The News 2, uma agência internacional de fotografia e notícias, que traz novidades na sua porta. Nós estamos baseados em Nova York, nos Estados Unidos, e temos escritórios por todo o Brasil e em outros países. Nosso objetivo é sempre trazer novas notícias e com a melhor qualidade através de fotos e vídeos. Estamos sempre precisando de bons, novos e criativos fotógrafos. E repórteres também. E se você se encaixa nessa descrição, cadastre-se em nosso site e deixe o restante conosco. The News 2.